Agora a gente vai falar do quê? De plataforma de loja virtual e ERP, tá? A gente vai começar a navegar um pouquinho ali no, na importância da plataforma, o que eu tenho que analisar para contratar, e vamos falar também de ERP, porque é muito importante eu ter os dois funcionando casados ali para que eu possa agilizar o meu dia a dia, tá? Quem vai estar na palestra sou eu mesmo que vou estar com vocês aqui, então eu vou compartilhar minha tela, a gente vai já aqui para o nosso jogo, tá? Só vou acertar aqui o meu Zoom, só vou colocar aqui a palestrinha aqui na tela para vocês e a gente já segue o jogo. Vou manter aqui o meu tempo, tá? Porque o tempo é pouquinho, eu tenho 30 minutinhos, mas acredito eu que eu vou conseguir cumprir aqui com vocês, para não atrasar muito vocês também para o intervalo. Sei que a galera às vezes quer ir ao banheiro, comer alguma coisa, tá? E eu vou conseguir aqui. Até o Fê falou, caraca, você vai fazer nos 30 minutos? Eu falei, ah, Fê, vamos lá, né? A gente tem o desafio de conseguir fazer ali dentro do tempo. Mas a gente faz o possível, tá? Então vamos lá. Vou compartilhar com vocês aqui a minha tela, para a gente poder seguir aqui o jogo. Só está carregando aqui meu slide. Já vou ativar aqui para vocês. Então vamos lá. Compartilhando aqui. Vamos falar de, como eu falei, plataformas, tá? Para loja virtual ERP. Deixa eu só mudar aqui o zoom para cá, arrumar vocês aqui. E boa. Vamos lá. Então, gente, vamos dividir ali em dois temas, tá? A gente vai falar um pouquinho de plataforma primeiro e depois a gente vai falar de ERP, tá? Então, vamos começar aqui com plataforma de e-commerce, tá? Então, eu me apresentei no comecinho ali para vocês, me apresentei, né? Falei que eu sou head de consultoria aqui dentro do Marketplace. Para quem entrou depois, né? Então, prazer, né? Eu sou head de consultoria da Uni. É, já tenho 9 anos de experiência aqui em e-commerce, marketplace, pós-graduado em marketing, já trabalhei com B2B, já trabalhei com B2C, já trabalhei em muitas frentes de e-commerce. Se for pegar e-commerce mesmo puro, assim, juntando B2B, B2C, eu trabalho com isso desde 2006, tá? Começando com B2B lá atrás, com pedidos para a indústria farmacêutica, como Sanofi, Aventis, como Bayer, como Takeda, etc. Tá? Então, desde 2006, de alguma forma ou outra, eu já trabalho ali com e-commerce, começando com B2B e depois migrando pro B2C ali mais ou menos por volta de 2013, tá? Então, já faz quase aí 10 anos também que eu já estou trabalhando com B2C, tá? B2B é empresa vendendo para empresa e B2B, desculpa, é empresa para empresa e B2C é empresa vendendo para consumidor final, como o e-commerce e o marketplace em si, tá? E sempre que a gente fala de plataforma, é algo que a gente tem que ter muito cuidado, porque a gente tem uma gama gigantesca do que escolher, de qual caminho seguir, né? A gente tem aqui no Brasil inúmeras, inúmeras possibilidades de plataformas de e-commerce, tá? A gente tem no Shopping bem conhecida, Loja Integrada bem conhecida, a gente tem a Megazord super conhecida, a OpenCart, a Jet, que é uma empresa muito aí conceituada, a gente tem aí outras empresas como a WebStore também muito bem falada, a VTEX, uma das maiores, né, que a gente conhece aqui no Brasil, Magento também gigantesco, né, adquirido pela Adobe faz pouco tempo. Então a gente tem muito, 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 né? Muito aí. Muita coisa que a gente pode olhar e ficar na dúvida da onde que eu vou seguir, né? Pô, Felipe, caramba, cara, é tanta plataforma de e-commerce que para onde que eu vou seguir? O ideal é você analisar ali os valores que ela tem, cada uma. Entender clientes que ela trabalha, eu vou falar sobre isso aqui também, ver as funcionalidades, tem que entender a quem atende o negócio de vocês. E já digo, a perfeita nunca vai existir, galera. Nunca vai ter a plataforma que fala, puta, faz tudo o que eu preciso, tá? Não tem. Mas vai ter sempre aquela que vai satisfazer você em grande percentual. Então, aqui você tem que ter um cuidado para onde eu vou seguir e eu vou mostrar aqui para vocês alguns pontos muito importantes, tá, na análise dessa questão, tá bom? Então vamos lá. Primeiro, antes de tudo, o que eu vou vender é uma pergunta fundamental, porque dependendo do que eu vender, já me segmenta um pouco mais do que eu vou buscar na plataforma. Ah, Felipe, eu vou vender moda. Então tem que ser uma plataforma que trabalhe muito bem variação, tá? Muito bem mesmo. Porque eu vou ter que usar cor, tamanho, se bobear, casar, né? Vou vender a camiseta P com uma calça ali 42. Então, eu tenho que entender as funcionalidades que aquela plataforma vai ter para que ela possa me atender. Então, eu tenho que entender muito bem disso. Vou vender coisa mais simples, vou vender celular. Puta, perfeito. Mas você vai ter ali a variação de cor,
né? Nem o iPhone tem vermelho, tem branco, tem preto. Então, vai ficando mais tranquilo ali. Ah, Felipe, vou vender coisa por quilo. Pô, então eu tenho que olhar uma plataforma que consiga me segmentar dessa forma, tá? Então, é importante eu entender o que eu vou vender para que eu já possa fazer um filtro, né? Para quando eu for perguntar para as plataformas, pô, você faz isso aqui? Faz. Vamos embora. Vou conversar com você. Você faz isso aqui? Faz. Você não faz? Não faz. Isso é uma coisa que eu preciso. Então, já descarta. Então, começa daí, tá? O que eu vou vender? E aí eu vou começar a mapear as necessidades, tá? Ah, vou ter um RP? Vamos falar mais sobre isso daqui a pouquinho, tá? Então, eu vou ter um RP. Perfeito. Meio de pagamento é uma coisa que eu tenho que analisar na plataforma, tá? Quais meios de pagamento que ela integra? E se ela está sempre se atualizando, né? Com pagamentos novos, por exemplo, Pix. Não são todas as plataformas, parece uma coisa básica hoje, tá? Mas não são todas as plataformas que aceitam Pix. Às vezes, o meio de pagamento aceita Pix, mas a plataforma não está pronta para aceitar esse meio de pagamento ainda. Então, é importante eu ver isso. Logística. O que que eu vou trabalhar de logística, né? Ah, eu vendo coisas normais, coisas pequenas, vou trabalhar com um correio, com uma Jadlog, perfeito. Ah, não, vou ter que trabalhar com logística de pesados e tal. Então, eu tenho que ver se a loja também me dá sustentabilidade para que eu possa fazer isso, tá? Redes sociais, tem integração? Pô, gente, hoje é normal, né? Tem que ter ali um Instagram conectado, tem que ter ali um Facebook conectado, tá? E agora o TikTok também vem, é legal vocês verem alguma plataforma que já tem até isso também. Então a gente vê que isso vem avançando e é importante você estar. Como até a gente comenta muito sobre isso aqui. Quando alguém vai comprar da sua loja, diferente do marketplace que ele já conhece, Mercado Livre, Americanas, Magalu, Amazon, Shopee, aqui ele não conhece você. Então a rede social é onde ele vai buscar, conhecer, ver que você existe. E é lá que você vai passar bastante coisa, mas isso é tema que o Marcão vai falar mais com vocês amanhã e depois na quarta-feira. Promoções, pô, tem bastante funcionalidade de promoção? Ah, tem preço depor? Isso é básico, né? Ah, tem cupom de desconto para pagamento à vista? Tem cupom personalizado para fazer campanhas, por exemplo, agora é Dia das Mães? Ah, troca cupom tal? Então, tem opções. O que eu imagino eu consigo fazer? Então, é um outro ponto que eu preciso olhar, tá? E produtos Google, né? Quando a gente fala de e-commerce, o Google domina muito sobre isso, inclusive depois os meninos vão falar sobre, tá? Tem integração com Analytics, que o Analytics é um módulo do Google, onde eu consigo ter toda a visualização da minha loja. Vejo tudo, acessos por página, por região, por estado, até por celular, você sabe que está acessando. Se o cara está com um iPhone 11 ou o cara está com um Samsung lá S21, até isso você sabe, tá? Ah, integra com o Google Shopping? É premissa para o e-commerce integrar com o Google Shopping, senão não vou conseguir fazer venda. É muito difícil impulsionando, né? Você não consegue impulsionar, tá? Google Ads e tal. Então, tem algumas coisas básicas, né, que a loja tem que fazer. Então, não faz muito sentido também. Ah, não, Felipe, cara, mas aquela plataforma que eu vi lá, ó, custa R$ 30 por mês, cara. Mas faz isso, faz isso, faz o básico. Tem que fazer o arroz e feijão. Senão, não adianta nem insistir, tá? Lógico, eu não preciso começar com uma plataforma que custa R$ 1.000, R$ 2.000 por mês. Não é essa a questão. Mas tem que começar com uma que me atenda e que seja antenada, atualizada com o meio de e-commerce, tá? Então, como eu falei, tem que entender a que se adequa melhor com o seu negócio. E aqui eu vou trazer para vocês algumas plataformas que, quando você for aí contratar ou migrar o seu e-commerce, você vai se denominar com estes nomes aqui, tá? Uma é a proprietária, outra é open source, outra é licenciada e outra é a SaaS. A proprietária é aquela onde a empresa faz o desenvolvimento próprio, você mesmo. Você vai aí e desenvolve. O que é bom? Personalização. Pô, você faz como você quer, mas você vai ter que contratar programadores. Então, o investimento vai ser bem alto, porque você vai ter que ter um negócio interno na sua empresa, tá? Vou até pôr, já vou deixar aqui os exemplos, para você ter uma ideia, tá? A open source são empresas que fizeram uma plataforma de e-commerce já e deixaram ela na nuvem para que você possa adquirir o código e customizar, tá? Então, mesmo aqui, você vai ter que manjar um pouco de HTML ou você precisa contratar alguém que faça isso para você. E a dificuldade aqui é, como ela é aberta, se tiver algum erro, alguma coisa, se quer implantar algo novo, você fica dependendo dela poder lançar alguma função e o suporte também não é legal, porque praticamente não tem, tá? Porque é uma plataforma open, onde as pessoas vão inserindo cada vez mais coisas, tá? Aqui eu trouxe dois exemplos. Elas são ruins? Não são ruins.
interessante se você entender e conseguir mexer, porque para contratar alguém, não acho que, para quem está começando ou queira faturar aí 50, 60 mil, não acho que é ideal o caminho, tá? Licenciada, é aquela que você adquire o código-fonte dela e você customiza, tá? Então você contrata ali uma Oracle, tá? E você vai lá e customiza ela o máximo que você quiser, tá? Uma plataforma parruda, tá? Com um custo alto, tá? E além disso, também tem que ter gente para poder mexer para você, tá? E as plataformas mais tradicionais, que são aquelas que estão na nuvem hoje, como a Tray, como a VTEX, como a Loja Integrada, tá? Como a Megazord, como eu mostrei para vocês, o próprio Mercado Shops, tá? São plataformas que, para quem está começando ou até já fatura bastante, já vai ajudar pra caramba. Você pegar, por exemplo, uma Loja Integrada, pô, dá para você faturar aí 100 mil, às vezes, aí, 150 mil, já conheço lojista que fatura tudo isso e consegue, numa boa, trabalhar com ela. Por quê? Porque é uma loja que está sempre com atualização constante. Apesar de ser uma plataforma na nuvem, ela está sempre atualizada, tá? Claro que, falando de LI, Loja Integrada, Tray, a gente está falando de lojas mais em conta, não vem shopping, estou falando de lojas que partem ali de R$ 50 até, tá? Cada uma dentro dos seus planos, tá? Mas parte de R$ 50. Mas aí você tem SaaS para avançar. Por exemplo, a própria VTEX, a plataforma já mais parruda, que a gente está falando já aí mais de R$ 1.000 por mês, porém ela é SaaS também. Eu consigo, claro que aqui hoje eu consigo, se eu tenho alguém dentro do meu time que me personalize, que mude algumas coisas, mas mesmo assim eu já consigo acelerar o meu negócio. Qual que é o contra delas? A autonomia. A autonomia, ela é baixa por quê? Quem desenvolve tudo isso são quem? É a Tray, é a VTEX, é a Nuvem Shop. Eles que vão desenvolvendo. Você tem que aguardar isso ficar pronto para poder aplicar. Mas essas plataformas que eu falei são super atualizadas. E é o que a gente indica hoje para você começar o seu negócio, tá? Para você não gastar tanto no começo no e-commerce, mas ter uma plataforma que te atenda, tá? Que consiga ali trabalhar no seu negócio. A própria Tray, né? Tem a Tray normal e tem a Tray Corp. Então você consegue crescer dentro do próprio ecossistema. Então, o importante, gente, é eu entender as diferenças só. Porque pode ser que você comece a procurar e fala, cara, Felipe, fui atrás de algumas empresas e, cara, o custo está muito alto. Pode ser uma empresa que trabalha com plataforma licenciada, tá? Ah, não, Felipe, procurei aqui e achei umas plataformas interessantes, mas custo mais baixo, como eu falei, Nuvem Shop, Tray, etc e tal. É mais bacana de você começar, é mais intuitiva de você conseguir trabalhar, e você não vai precisar de ninguém, de programador, etc, para poder fazer. A gente está pronta, tá? Só para vocês entenderem realmente o tema aqui de cada uma, né? A necessidade que cada uma traz, tá? Qual que é melhor? E aí eu pergunto de novo, né? O que você precisa, tá? Você precisa entender o que você precisa para saber qual é a melhor. E aí, muita gente pergunta, né? Qual plataforma escolher? E aí, eu sempre volto para vocês e falo que vai depender da necessidade. Por exemplo, tá? Aqui é só um comparativo, tá, gente? Você trabalha com edição de texto, utiliza aí notebook para usar o Word, o Excel, a internet. Cara, você trabalha no escritório, tá? Então você precisa do quê? Notebook de entrada. Básico ali, um Core i3 com 8 GB de memória, tá? Ah, não, você trabalha com dados de Excel, pô, você faz umas planilhas pesadas, faz a programação de algumas coisinhas ali, mexe com HTML e tal, edita algumas fotos. Cara, então você precisa de um notebook um pouco melhorzinho, né? Talvez ali um i5. Processador i5, com 16 GB de RAM, uma placa de vídeo, tá? Então, tem que dar um turbo aí. Ah, não! Você faz programação pesada, edita vídeo, cara, você acaba com a máquina aí. Então, você precisa talvez de um i7, né? Com aí mais memória, com mais placa de vídeo, tá? Então, é o que eu digo. Você vai comparar. Depende do que você precisa. Tá? Existem plataformas para cada necessidade, para cada momento que você está aí dentro do seu negócio. Então, como escolher? Vamos lá. Aquilo que eu falei, vou trazer agora em slides aqui. Layout. O Fê vai falar amanhã mais sobre isso.
Mas possibilidades, né? Pô, eu consigo ali mexer no meu layout, ele é bem estruturado, né? Ele fica bacana, fica bem visível, né? Dá uma visão bacana para minha empresa. Ele é responsivo, adaptável, ou seja, ele funciona muito bem num tablet ou em um celular. Quando eu abro no celular, não distorce, não fica muito ruim, porque existem algumas vozes que falam que funciona no celular e tal, mas quando você vai abrir, olha, eu vou te falar que é difícil. Então, eu sempre tenho que testar, tá? Aceita banners para colocar? Banners em cima, banners ali no meio para chamar a atenção. Aceita? Aceita vídeo? Se eu colocar vídeo nos meus produtos, ou na home, você colocar algum vídeo? Que hoje é interessante, o consumidor gosta muito, muito, muito de vídeo. Então, são coisas que eu tenho que olhar, tá? Integrações. Outro ponto importante. Só tem um tipo de atendimento, ela vai integrar com algum chat que eu possa ter ali, ou um WhatsApp. Já tem pronto isso? Essencial. O consumidor está ali, ele quer falar com vocês, tá? Ele vai querer tirar dúvida, tá bom? Então, entenda sobre isso, tá? Tem que ter. Não tem possibilidade de eu contratar uma plataforma que não tenha isso. Tem que ter, tá? Rede social. Como eu falei, conecta ou não? IRP. Conecta com algum, não conecta. Também é importante eu ver. Eu poder faturar meus pedidos, gerenciar meus clientes, tá? Tem que ter uma integração com a RP. Marketplace, ah, eu quero avançar minha operação. Quero vender no Mercado Livre e tal. Ah, ela conecta. Pô, se conecta, legal. Mais fácil. Se não conecta, se ela não conectar, pelo menos o RP que ela conecta tem que conseguir fazer isso, para que eu tenha tudo centralizado num lugar só, tá? Logística. Tem correio, tem transportadora. Que modais que ela tem? Vou me atender? Fechou. Promoções, quais que tem? E pagamento em multimoedas. Cartão, cartão de débito, transferência bancária, boleto bancário, Pix, tá? Tem que olhar se ela atende tudo isso, tá? Checkout. Isso aqui, gente, é fundamental. Quando você for atrás de uma plataforma, pegue os clientes que ela tem e tentem fazer uma compra. E olhem como que é o checkout, tá? O checkout ele tem que ser feito em menos de 1 minuto, tá? Você não pode ficar chegando na página de compra ali e ficar fazendo um monte de coisa. Pô, o cara pede o seu nome, seu RG, seu CPF, nome da sua mãe. Cara, não pode ser assim. O checkout hoje ele é diferente do checkout de 3 anos atrás. Bem diferente, bem diferente. Eu implantei um e-commerce lá em 2013, o primeiro. Era aquele checkout tradicional. Alguém deve lembrar desse checkout. Aonde ia página a página. Você colocava seu nome numa página, depois você colocava seu endereço na outra página, depois colocava o pagamento em outra página. Isso não existe mais, tá? Hoje, o checkout, ele é feito numa página única, tá? Aonde ali tem já os dados do comprador, tá? Você vai colocar os seus dados ali, os dados da entrega, os produtos de pagamento, lugar único. E eu não posso demorar mais do que 1 minuto. Senão você perde o seu cliente. Tem que ser rápido e prático e funcionar muito bem aonde? No celular também. Tá? Então, quando vocês forem contratar com a plataforma, ou for migrar de vocês, preste atenção com o checkout. É um dos pontos cruciais. Muita gente abandona a compra aqui pela dificuldade ou pelo tempo que fica nessa página. Tá bom? Ela se atualiza. Isso também é um ponto bem importante. Ela está sempre se atualizando. Por exemplo, como eu falei, Pix é algo que para a gente está na nossa cabeça. Já você vai numa loja, paga com Pix, vai outra, paga com Pix, mas ela já está fazendo isso. Ela está antenada com o mercado. Por exemplo, o TikTok está virando algo que é moda. Ela está já tendo alguma coisa com o TikTok ali, tem alguma integração que o TikTok está fazendo que ela também está implementando, tá? Ah, o Google lançou algo novo, eles colocam rápido, tá? Ah, novidades de mercado. Eles vão trazendo tudo que vem acontecendo de novo no e-commerce para a plataforma. Como que eu posso saber isso? Falando com quem já usa a plataforma, tá? Isso é importante. E aqui também é outro ponto que eu vou descobrir com quem usa a plataforma. Ela tem suporte? Como funciona o suporte? Eu tenho um telefone, eu tenho um e-mail, eu tenho um workflow, né, com tickets, onde eu abro um chamado via internet, via ali o portal. Como que isso funciona? Porque você não pode, por exemplo, ah, o cliente seu está com uma dificuldade de fazer uma compra, está tendo um erro,
Você não pode ficar, né, aguardando dias para esse retorno. Tem que ser algo ali papum. E aonde que eu vou descobrir aqui de novo se isso funciona ou não? Contatando clientes que usam a plataforma, tá? E aqui trago esse aqui, cases. Como eu falei, os cases vão te ajudar a você saber se a plataforma é tudo aquilo que ela está te vendendo. Porque, gente, como elas vão te vender o serviço ali, né? Ou você vai ler no site, pô, faz tudo, cara. É maravilhoso. Você fala, caraca, faz tudo que eu preciso, é muito fácil de fazer. Fala que o layout é tranquilo de implementar. Mas isso você vai saber só quando você conversar com alguém. Ah, você vai contratar então uma Tray. Perfeito. Pega ali na Tray, pega os sites que ela já tem ali online, ou se não, pede para quem está atendendo você, cara, você pode me passar uns cases aí para dar uma ligadinha, bater um papo? E numa boa, numa boa. Você ligar e falar, cara, a plataforma funciona, tá? Dá uma dor de cabeça? Ela cai ou fica no ar assim bastante tempo? Porque não pode também cair. Ah, final Black Friday, a plataforma cai. Pô, dia mais importante do ano, o servidor não aguenta. Então, esse é o ponto que eu vou ter que analisar. Suporte legal? Cara, quando você tem dúvida, você consegue ligar e ajustar? Ou não? Demora? Não pode, tá? Então, a evolução da plataforma, desde que você entrou aí, ela vem evoluindo? Vem lançando funcionalidades novas? Ah, vem, legal. Então, é importante você saber os prós e os contras. Faz parte. Como eu disse no começo, a perfeita não vai existir, mas vai ter uma que vai funcionar muito bem e que vai atender o seu negócio, tá? Depois de analisar tudo isso daí, pergunto se estão um pouco mais prontos. Acredito que sim, porque aqui tem um checklist do que fazer. E lembre-se, tá? Todo esse material vai estar disponível para vocês, tá bom? Se eu conseguir pegar, para poder ajudar vocês aí a fazer uma implantação, fazer uma migração, tá? E lembre-se de, após contratar, fazer um checklist de implantação. Ah, Felipe, o que é isso? É pegar os pontos que eu coloquei aqui, pô, e entender. Meio de pagamento, logística, vou ter que desenvolver os banners. É fazer o checklist de implantação, do zero até a loja estar no ar, tá bom? E aqui a gente mata a parte da loja virtual, tá? Lembrando que o conteúdo vai estar com vocês disponível aqui a apresentação, para que vocês possam ler e ver. Ah, pô, o Felipe falou que era necessário olhar ali se a plataforma está integrada já com o meio de pagamento, que tem PIX e tudo. É, vocês vão ter o material para poder repensar o que eu estou falando aqui, vai ter a gravação e o material, tá bom? Agora vamos falar um pouquinho do RP. O RP é aquele cara que vem antes da loja, né? Ele vem antes para você poder fazer a configuração, ali as parametrizações da sua empresa, e vem depois também, né? Porque quando cai um pedido, é por lá que eu vou faturar. É por lá que eu vou acompanhar a gestão dos meus pedidos. É por lá que eu vou ter o cadastro de clientes atualizadinho, certinho, tá? Ele é o coração do seu negócio, tá? Então, o que é o RP? O RP, a gente chama aqui, né? A nomenclatura é Enterprise Resource Planning, tá? Basicamente, é um sistema de gestão que integra diversos setores da sua empresa. Então, todo mundo vai estar trabalhando lá dentro. Pessoal de vendas está lançando os pedidos lá. Pessoal de finanças está lançando lá dentro quantos a pagar, quantos a receber. Pessoal que cadastra produto está lá, cadastrando os produtos dentro do sistema. Pessoal de logística, aqui de estoque, está lá, acompanhando o estoque dentro deste sistema, tá? Então, tudo que fica separado, quando você não tem um sistema desse, ele fica tudo junto